Bom dia, pessoal! Eu acabei de acordar, mas já tô aqui com vocês, hein? Filha, pronto. Acabei de chegar aqui no trabalho. Você viu a Ana? Postou uma foto. Em um minuto, 1000 likes. Odeio essa garota. Ué, odeia? Como assim? Odeio, quer dizer que amo. Você é viciada em celular. Você bateu 8 vezes só esse mês, Ana. O importante, gente, é que os posts, eles bombaram geral. A vida é muito mais do que um post bombado. A vida não paga as minhas contas. Vamos fazer a live? Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu conto ou você conta? Eu acho que a gente deve terminar tudo. Já você pirou? Calma, tá tudo sob controle. Cadê meu celular? Você vai pra um lugar sem cobertura de celular. É o quê? Júpiter? Acho que esse é o momento em que o avô se lembra que não vê a neta há séculos, aí eles se abraçam. Você tem que me ajudar na cozinha. Sua neta, já se adaptou? Tá se adaptando, né? Para aí! Eu sou a Ana, prazer. Leva ela em casa. Você faz ideia de como é a minha vida? Milhares de pessoas me seguem todos os dias, veem tudo que eu faço. Mas não fazem a menor ideia de quem eu sou. Eu quero achar meu caminho, fazer algo mais interessante. Me conhecer melhor, sabe? Amor, se conhecer melhor é o primeiro passo pra se odiar. O mundo todo sabe que eu sou uma patricinha irresponsável. Não concordo, não. Não acho. É porque você ainda não me conhece direito.